O quê? Toca agora a fase do avatar de acordo com seu rosto. Tentar fazer pra ver como é que ficou o meu entrópico. Filha da puta, não sou careca. Não vai mandar. Vai devagar. Pelo menos a gente tem, né? Bem-vindos a um dia na minha vida como uma pessoa que faz 3 faculdades. Porque eu sou doida mesmo. 3 faculdades? Eu faço uma e ainda faço mal pra caralho. Me diz quem é a pessoa mais forçada do TikTok sem me dizer o nome dela. Eu começo. Aquele... Ai, não, coração. Por 20 mil, coração. Eu não saio com você por 20 mil, coração. Só o iPhone, 20 mil, coração. Vocês sabiam que a hiena fêmea tem um pseudopênis? Agora vocês sabem! Olha bem na minha... Caraca, tive um pesadelo agora, filha. Que pesadelo? Tô até passando mal, quase morri, filho. É, papo é bagulho doido, caindo de um prédio com um cara correndo atrás de mim. Entendi. Tall men like short women. So where does that leave tall women? Kitana wins. Flawless victory. There is no chance. Elas passou, olhou, gostou, sorriu. Fala família, paz do Senhor. Pode me explicar aí o que vocês estão marcando sem parar nisso? Dia todo aqui, ó. Só isso que eu recebo. Ou o dia inteiro. Ai, vigia, irmão. Ai, abre o seu olho. Não tem controle sobre isso, não, tá ligado? Tá aqui comigo, ó. Vá. E aí? Eu conheci ela pelo TikTok. Ela fazia conteúdo de dança já, tá ligado? Aí ela falou: cara, te acho muito gostoso e tal. E aí a gente, mentira. Pô, como. Posso contar? No meu ponto de vista? Eu tô mentindo. Tá. É o meu ponto de vista. Não é. Ditadura. E aí ela falou pra mim, ah, gostoso e tal, a gente começou a ficar e tal, tamo namorando. Mentira. Cara, deixa eu fazer. Como é que foi então? Você me viu, me mandou mensagem. Já para. Mas resumidamente é isso. São os ossos do ofício. Namora uma mulher bonita, dança no TikTok, dança bem, o pessoal vai adotar. Entendeu? Não fica felizinha não. Fica felizinha não, que eu tô puto. Quero que eu faça o quê? Oh, gente, não faz dueta, ela é minha namorada. Se eu for ficar puto com isso, eu vou ter 2 trabalhos. Ficar puto e desficar. Que é isso, cara? Isso eu fico puto. BMW X5 2022, 800 mil, papai. E seu outfit, neguinho? Quanto que vale? Pai do céu, as roupas não valem nem 200 real. Rapaz. Mas tem essa bichinha aqui que vale um pouquinho de dinheiro, hein? Que isso, não é nada não, rapaz. Por isso que me ama, amor. Sou esse cara que você está vendo. Pô, e ele vai dar de maluco de levantar a voz pra ela? Tu viu o tamanho daquele braço? Ele levanta a voz pra ele e desencarna. Vai, Jesus! É! Caminhão, buceta. Caramba! Tô atrasado pra sair com essa buceta. But you play the game, say that I'm childish. Push when I poke, why you so selfish? Now, you can't run away from this.
you can't run away from. Keep away from me with the secrets. Run away from. You can't run away from. Keep away from me with the secrets. Turn the world away. Keep away from me with the secrets. Run away from. You can't run away from. Keep away from me with the secrets. Turn the world away. I won't hold on if I no longer make your heart race. Calma, deixa eu puxar aqui. Nossa senhora! Mas tá normal! Vai, a outra. Essa, né? Ah, eu tenho que respirar. Não, não hagas isso! Você é muito pegriloso! Não, pode deixar que eu sou o próximo! Pai, meu irmão! Você cagou todinho! Kifu. Hum? Me diz quem é a pessoa mais forçada do TikTok sem me dizer o nome dela. Eu começo. Gente, eu vou trollar meu pai pela milésima vez, mas ele é muito burro e não vai perceber que é novamente uma trollagem, mesmo depois de 700 mil trollagens que eu já fiz pra ele. Eu sou preto. Eu sou preta. Eu sou preto. Eu sou o melhor. Sim. Se não pensarmos assim, o ser humano... Acreditar. Teve gente que eu falei que era fã, a pessoa simplesmente cagou e virou as costas. Vi amigo meu me tratando que nem um li... Hora de hablar. Tô bem atrasada nesse assunto, mas é porque minha semana foi extremamente caótica, porque eu acabei de chegar do Rio de Janeiro e tenho uma série de vídeos pra comentar aqui dentro dessa plataforma. Mas vamos lá. Eu estava lá. E não é a primeira vez que eu vivencio esse tipo de experiência que o Ramon descreve no vídeo dele. É a segunda vez porque eu participei ano passado do TikTok Awards. Vocês não têm noção o quanto eu ainda estou extremamente chateada e decepcionada com algumas pessoas aqui de dentro da plataforma por agirem como babacas dentro de uma estrutura que o TikTok criou. Porque, gente, a estrutura de stand que o TikTok levou lá pro Rock in Rio era extremamente impecável. Isso é inegável. Eu estava feliz, eu estava animada, radiante. A estrutura do evento é muito bonita, era muito legal. E mais ainda de ver pessoalmente as pessoas que eu vejo diariamente na minha For You. Isso é animador, isso é bom. Bom até você cumprimentar a pessoa e ela virar a porra das costas pra você. Bom até você cumprimentar a pessoa super feliz, com um sorriso de orelha a orelha e a pessoa... Bom até eu ver influenciador destratando funcionários que estavam ali para servi-los, gritando com as seguranças do stand. E eu tenho esses nomes. Pessoas olhando de cima a baixo pro look do outro influenciador, julgando e menosprezando com um olhar. Uma situação. Essa foto foi tirada no momento em que eu e o Dante nos vimos pela primeira vez. Ambos respeitam o trabalho do outro. Ambos se amam pelo trabalho que desenvolve aqui dentro do TikTok. E a gente tava numa empolgação tão bacana ao se ver. A gente tava assim. Essa foto foi tirada assim e essa é uma das melhores fotos que eu tenho na minha galeria hoje. Não estou de sacanagem, gente. E no momento que essa foto estava sendo tirada, tinha um grupinho Regina George olhando pra gente assim. Credo. Vocês são grandes bostas! Cresçam e apareçam. Que a arrogância de vocês é maior que os números de seguidores, é maior até que a estrutura do Rock in Rio, é maior até mesmo que esse planeta. E porra, não precisa com essa síndrome de protagonismo se achando grandes coisas quando na verdade não são. Porque se fosse grande coisa, teriam fechado o stand somente pra esse tipo de gente e o Justin Bieber teria cantado na frente deles. Foi triste, foi lamentável ver o Ramon ali dentro daquele espaço completamente deslocado. E é triste, é lamentável ver uma pessoa assim, triste, deslocada. Tanto que ele chegou até mim e falou assim, poxa amiga, me destrataram aqui e eu já cheguei. Quem é? Fala quem é pra eu dar logo um pescotapa. Mas obviamente o Ramon não ia falar. Ele não ia querer causar um atrito ali, porque todo mundo sabe aqui que eu sou sangue quente.
Isso aqui é um grande tesouro que eu tenho, porque quando eu te vi lá, eu senti uma alegria imensa porque eu queria te conhecer. Então, Ramon, você tem que valorizar as pessoas que te valorizam. Você tem que estar junto das pessoas que querem o seu bem. Até porque você não precisa dessas pessoas para ser quem você é. Forte abraço.